Nerds de todos, fãs de jogos, aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes, 3 anos de experiência. Hoje nós vamos dar uma olhada nas plays do Skipinho, como vocês pediram na descrição do último vídeo de análise. Se você curte esses vídeos, já deixa nos comentários aí o que quer que você tenha notado durante a play que chamou a sua atenção e que talvez não foi trazido à tona para que a gente possa debater. Eu gosto muito dessa parte da discussão, depois respondo os comentários, então interage com a gente. Bom, Skipinho, streamer desde 2016, jogador excepcional de FPS, já teve ali à beira de se tornar um jogador profissional ou de competir profissionalmente no time da Luminosity. Teve algumas tretas aqui justamente no PUBG por conta dessa lineup, né, com AXT, com Tecnosh, com Yetz, não foi pra frente. Tem um apelido carinhoso de Sapão e tem competido nos torneios da Activision atualmente no COD, né, já tem bastante histórico aí com todo tipo de jogo de FPS que você pode imaginar, aqui jogando com o Stolen e com o Paranga, dois jogadores que já foram trazidos como analisados aqui no canal. Vamos dar aquela olhada. Essa primeira play eu não vou comentar muito porque ela aparece de novo no vídeo, então eu vou comentar rapidinho do loadout do Skipinho, tá bom? Esse jogo, inclusive, você sabe pelo título, né, que ele joga de Ram7 e de MP5. A Ram7 é a padrãozona, tá? Supressor monolítico, totalmente estendida, tem o pente de 50, a mira híbrida integral e também a empunhadura de comando. Já a MP5 é a padrãozona que a gente está acostumada também, porém tem uma peculiaridade que ele usa a fita granulada no cabo ao invés da vantagem de mãos leves. Se você me perguntar, pessoalmente eu prefiro a vantagem de mãos leves, o Skip não acha tão interessante, acha melhor investir isso em outros status, então ele vai de fita granulada. Bom, aí é preferência pessoal, cada um seta a arma do jeito que você que acha melhor para si mesmo, né? Isso aqui é muito interessante, vou trazer para vocês dois aspectos dessa jogada aqui. Eu sei que vocês não gostam quando eu pauso muito a partida. Primeiro, notem que o Skipinho, em relação à movimentação, ele não é tão fluido e tão rápido quanto outros jogadores. Mas ele tem uma característica que é muito interessante, que é o tracking dele é muito legal. O reflexo dele, né, de puxada de mira, de enxergar o jogador e ter aquele estalo, você pode ver aqui pelo screen tearing, inclusive, na live, o vídeo dele tirado da live, né, que o PC dele roda com 170, 180 FPS, então, tipo, ele tem uma máquina com muito desempenho, um monitor que dá pra ele uma visualização muito boa, e olha só como ele segue o alvo, né. Isso aqui é típico de jogadores que tem realmente horas e horas de FPS ou tem horas e horas de software de treino, como M-Tashk, Kovacs e outros, né? Granada é minha. Isso aqui é muito legal, eu dei risada quando eu vi, velho. Ele jogou a granada, né? Tava apitando os parceiros aqui, o Stolen e o Paranga. Já estavam no corredor, a granada explode 2, 3 segundos depois ele dá a call. Granada é minha. Granada é minha. Deixa eu explicar pra vocês o contexto disso aqui. Eles estão treinando pro terceiro campeonato de streamers da Activision. E eles fizeram as kills dentro da Superstore, mas rolou uma crítica pesada aí do Skip, que eles falaram, ó, você parou, a gente fez as kills, mas você parou, que era pra jogar com o squad junto, provavelmente pra eles não tomarem abates e não perderem tempo e dinheiro ressuscitando ou ressuscitando parceiro ao invés de correr pra kills. Cara, olha isso aqui, velho. Isso aqui é uma característica. Eu vou voltar um pouquinho pra gente ver de novo. É uma característica dele, do Paranga e do Stolen. A Ram7 deles não tem recuo. É zero o balanço. O que esses caras controlam o recuo da Ram7? Eles ficam o dia inteiro puxando recuo aqui no bracinho, né? Treino, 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 treino. Isso aqui é impressionante. Se você joga de Ram7, você sabe que a Ram7 puxa pra caramba pra cima e pra esquerda. É um recurso chato de segurar. E aí você vê aqui em dois clipes da Ram7 e realmente, olha, é muito bem segurado. É muito bem segurado. O tracking dele é invejável. Track dele, tracking do Stolen, track do Paranga, tem a mesma característica de, olha só, velho, muito bem controlado. Muito bem controlado, zero recuo. Parabéns ao Skipinho, mecânica do jogador impecável, impecável. E aí a gente vê, por exemplo,
Eu fui na live dele, eu assisti vários vídeos, não encontrei informação sobre a sensibilidade, mas dá pra ver, mesmo sem ele mostrar o mouse, que em vários momentos ele dá algumas remadas pra virar o seu personagem, além, de, é claro, da característica dele segurando a mira. Parece que ele tem a sensibilidade bastante baixa, né? Ele fazendo o tracking, usando pistolinha, dá pra perceber em vários momentos que a sensibilidade dele, né, o tanto que ele vira suavemente o mouse, percebe? É que a sensibilidade dele é bastante baixa. Nós temos jogadores profissionais que usam sense alta, o Ninext é um exemplo, alguns gringos são exemplos e são, vamos dizer assim, exceções. Quando a pessoa consegue ter uma sensibilidade alta e ser realmente preciso, é graças à mecânica dele. Mais uma vez, o que eu falei com vocês, que ele tem muita rapidez na hora de enxergar o alvo, puxar a mira e fuzilar, né? Ele não perde aquele tempo, ele não dá mole. Aqui numa caçadinha, eles estão perseguindo os jogadores, e aí a gente presta atenção novamente no movimento dele. Como é que o movimento dele é suave enquanto ele faz a transição, né? Você vê que o mouse dele não treme hora nenhuma, né? Um ataque de dispersão aqui pra cima do estacionamento. Mas é questionável essa jogada, né? O ataque de dispersão é interessante para desintocar pessoas, para tirar de cima de prédio. Aqui a gente viu que o alvo estava um pouco mais para a direita, ele jogou o ataque aéreo na escada do estacionamento. Não foi muito efetivo, porque os adversários já nem estavam lá mais, né? Não era nem para tirar o adversário de posição. Porém, o flanco foi muito bem feito. Se você joga rushando, se você joga sem snipers, você joga com a classe de submetralhadora, hoje com 12... e um rifle de assalto, você tem que saber fazer isso. Não vai todo mundo pelo mesmo lugar, de frente principalmente, junto com o seu squad. É interessante que pelo menos um ou dois peguem as laterais, vão por baixo, vão por cima, pra não cair todo mundo feito ovelha, né? Pra não ser derrubado assim, um depois do outro, tomando spray de transfer, etc. Vejam ali atrás que ele derrubou um outro rapaz na janelinha, mais um spray perfeito do Esquipinho. Vocês podem ver como ele rasga com essa Ram-7 sem tremer a mira. É gostoso de ver, é gostoso de ver. É um objetivo para todo mundo que joga de Ram, ou de Ram-6, sei lá como vocês chamam a arma, puxar esse spray do jeito que o jogador puxa. Aqui por dentro da Superstock, com a cal do personagem. Os vídeos dele são bem editados, tem esse zoom na câmera, são todos retirados da live, então às vezes a gente tem essas transições aí. Vamos procurar aqui, ó. Ó, de longe, velho, de muito longe. De muito longe. E como treme pouco a mira. É gostoso de ver. Na mão do Esquipinho, essa RAM é praticamente uma grau. Bom de ver. E aí, ó. Isso aqui não é uma característica que tem muito nesse vídeo, como a gente falou, era um treino para o campeonato de streamers e eles estavam, né, ficando um pouco mais juntos, mas eu vi outros 3 vídeos do Skip dentro do canal e surpreendentemente ele não tem postado muito no canal do YouTube sobre COD, tem vídeo de Fall Guys, etc. Mas essa jogada é muito boa, mas são vídeos nos quais ele joga bastante isolado, ele joga bastante de Lone Wolf, ele joga bastante splitado. E ele faz solo contra squad em algumas situações. Inclusive, em um vídeo, ele tá dando flanco num squad e aí ele repete pra si mesmo. Ele fala assim, é como se estivesse enfrentando somente um jogador. É como se enfrentasse somente um jogador. Né? Ele ficou com isso na cabeça. Achei muito legal. Ele repetiu baixinho. Ele falou assim, é como se estivesse enfrentando um jogador só. E é assim, você bate de frente solo contra squad, geralmente você vê o jogador, ele enfrenta um, recua, roda colete, enfrenta um, finaliza, recua, roda colete, enfrenta o outro, recua, roda colete, enfrenta o outro, vai nessa lógica, né? Então ele é um jogador que tá aí com KD muito bom, tá aí com um desempenho bacana, sempre jogando com o mesmo grupo, com o mesmo parceiro. Olha o sprayzinho segurando, ó, puxando sempre pra esquerda, né? Eu queria muito ver o mouse do Skip pra gente acompanhar esse controle de recuo, né? Assim como a gente acompanha em outros streamers, porque a mecânica do jogador é muito interessante num ponto de vista de ter como ensinar, ter como mostrar, ter como ter referência para vocês. Assim como a gente trouxe, por exemplo, na análise do Zigueira, né? Na análise do Zigueira a gente trouxe a sensibilidade do Zigueira e como ele manipulava as armas, como ele manipulava... Nossa, aí tá a cabeça, né? Sensacional.
As causas do Esquipinho são engraçadas, né? É, ele quando mia, quando ele dá bala no jogador, ele fica assim, tá na catinguinha, tá na catinga, tá na catinga. Né? Coisa que você nunca escuta ninguém fazendo. Aquele comprou o Vant antes de comprar o Paranga, né? Quase que o parceirinho fica sem resto por conta do... Sorte que eu tinha muito dinheiro. E essa é a jogada que a gente viu no começo. É, e aí o time dele começa a pistolar um pouquinho, porque eles começaram a dizer que não era pra ter feito isso, tá? Que não era pra ter ido sozinho. Aqui ele sobe, o time dele tá bastante atrás, então é verdade, o que ele cobra no começo, tipo assim, ah, a gente separou, tá acontecendo aqui. E o pessoal, você meteu o louco. Provavelmente um deles derrubou esse primeiro, ó. Tem um cara no chão já. O Stolen, o Paranga, o próprio Skip deve ter dado bala. E derrubou esse primeiro e ele simplesmente bateu no peito e falou, eu vou lá e vou miar os caras. O trackingzinho do Skip, gostosinho. E aí ele falou, faz isso, tipo de não revive, né? E aí ele levou os três. Aqui um reflexo legal, que é de agachar ou deitar quando a mina de proximidade vem estourar. E aí o pessoal fica batendo boca porque... Ah, você estrongou ali, você foi sozinho, não devia ter feito isso, etc. Mas é interessante. Aqui a gente vê, vou voltar um pouquinho pra gente mais uma vez ver a questão da sensibilidade, né? Porque ele não puxa de uma vez. Você vê como a virada dele é suave e não é uma... Ó, pulou e é uma remadinha. É uma remadinha. A mira dele não treme. Não é uma sense alta. Se alguém souber a sense do Skip, por favor, coloca nos comentários. Infelizmente, eu não tive como procurar pra vocês. Aqui é uma jogada do Skip praticamente solo. Ele derrubou um. Começa a se curar, começa a usar aqui os seus recursos. O time começa a ser derrubado um por um. E aí ele finaliza praticamente a jogada e o jogo, né? Tem algumas jogadas depois, na verdade. São 10 squads ainda. Marcado, ó. O quanto que é importante... E aqui, é interessante trazer também, eu não reparei exatamente durante a gravação, porque eu deixo bem baixo o som do vídeo, mas as causas do time Bola de Neve, tem gente comigo, ó, o Skip fala várias vezes, tem gente comigo, o cara pulou, o Paranga fala, o Stolen fala, mas eles marcam pouco, né? Naquela jogada ali em cima da montanha, foi bacana. Ó, xiu-xiu-xiu pra fazer silêncio. Aquela rasgada de lado aqui, muito interessante essa movimentação pelo lado e não pela porta, porque você viu que o vagabundo lá fica marcando a portinha. Isso aí é típico do Zé Predinho, né? O cara não vai rushar em cima da escada, não vai tomar nenhuma postura ofensiva. Vai ficar matando a portinha, marcando a portinha, e aí você lida com aquilo da melhor forma possível pelo flanco. Aqui é um ataque de dispersão, ele ficou ilhado, não tem nenhum tipo de coisa que ele possa fazer aqui, a não ser esperar esse ataque de dispersão passar. E aí ele procura os alvos mais uma vez. É, então, eu gostaria, deixa eu vou prestar atenção um pouco mais no som para trazer para vocês um pouco de cal do tipo ali, entendeu? Que é uma cal que eu critico. Eu falo, pô, velho, o cara não fala ali, comigo, aqui, na frente, não sei o quê, né? Você marca. Vamos ver. Eu acho que aqui tem uma, inclusive, ó. Beleza? Ele rasga o rapaz aqui. Reflexo muito bom. Você vê que ele tá no escuro ali. É um cara com camuflagem preta. Tá no escuro. Um de vida tá marcado. O Stolen fez muito bem. Ele foi derrubado. Falou, um de vida tá aqui dentro. Tá marcado. God. É uma coisa que o squad não faz com muita frequência. Ó, muito interessante. Tinha um cara ali na frente, ó. Na garagem, tudo bem. Eles viram. E aí eles falaram assim, na garagem. É o último, tomou na garagem, etc. O Paranga tava rindo do Skip, que falou que ia roubar o kill dele. Mas essa atitude, essa coisa de marcar em tempo real, ela é muito... É uma ferramenta foda, é uma ferramenta importante. É uma coisa que não tinha no PUBG, por exemplo, no começo. Não tinha em outros jogos... começou a vir, veio com Apex Legends, se não me engano, no começo, veio muito forte, muito bom, depois foi adicionado no Fortnite também, enfim. E vejam como isso, por exemplo, na análise do Paranga, fez com que o Paranga e o Stolen perdessem ambos a vida numa jogada por falta de noção de onde o jogador tava, né? Essa coisa de aqui, comigo, na frente e tal, e o seu companheiro tá perdido. Às vezes é simplesmente você
dá o Alt, né? Eu uso em outra tecla, se vocês quiserem mudar, recomendo. Marca o jogador. Não precisa falar nada. Ali, por exemplo, os caras falando assim, ali dentro da garagem ali, tudo bem que é um lugar, né, ali na concessionária, só tem uma garagem, você sabe onde é que tá. Mas, por exemplo, imagina Storage Town. Você tá ali naquele labirinto, você fala, ali dentro da garagem, na frente, atrás, você tá perdido, né? Marquinha, pum. Marquinhos, você não precisa falar nada, né? Suave. Então, o Squad, show de bola. Vocês veem que o Skip, ele ruxa na frente, ele gosta dessa atitude bem Zé ruxinho, né? Se vocês pegarem outras plays do Skip, acho que eu não vi nenhuma play dele jogando de Irniper, que ele brinca, né? Eu não gosto de jogar de Irniper. Então, ele tá sempre de 12, tá sempre de submetralhadora, tá sempre de rifle de assalto. E aquela característica muito, muito peculiar, que é o recuo da RAM 7, o controle de recuo da RAM 7 do Skip e do esquadrão dele é muito, muito bom. São jogadores com mecânica impecável. Skip, Paranga e Stolen. Parabéns aos três. Deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Se você notou alguma coisa na play que eu não disse aqui, comente aí pra gente bater um papo, pra gente entrar nessa dinâmica gostosa, né, de trocar informações. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoumogro. Beijo do ogro. Até a próxima.